Pessoal, hoje a gente vai fazer uma fogueira com essas três cores. Hoje tá bastante frio aqui, a gente vai ficar em cima da cama, fazendo essa fogueira em cima da cama. Eu não tô sentindo frio dela. Preciso fazer o quê? A gente vai precisar de uma canetinha para desenhar a fogueira e a madeira, né, o fogo. E cola e também fita adesiva. Aqui, menina. Aqui agora Thaís vai desenhar o fogo, Tainá vai desenhar no vermelho e Thaís vai desenhar no amarelo. E depois que ela finalizar o desenho, a gente vai recortar para poder montar. Aqui, menina. Aqui vai ficar dessa forma aqui, ó, pessoal. Aqui com o pedacinho que sobrou, eu fiz esse mini fogo só pra gente ver como é que vai ficar. Vai ficar bem dessa forma, só que grande. Esse aqui é pequenininho. Pronto, aqui é depois que tudo cortado e já colado as partes, a gente ficou com essa linda fogueira enorme. Fizemos também essas pequenas e as meninas fizeram rostinhos nela. E para acompanhar esse dia cheio de criatividade, nada melhor que uma canjica para esquentar. Fiz essa canjica e ela parece estar com a cara e o gosto muito bom. Olha aí, pessoal, como ela ficou muito bonita, né? E também deve estar muito saborosa, viu? A fogueira das meninas a gente colocou aqui, depois que colocou as cortinas na parte central. O roda-roda, roda-roda. Colocamos vermelho de um lado, esse quadriculado no meio e o outro vermelho do outro lado. Vamos prosseguir com a decoração, depois mostraremos. Vamos produzir um balão também. Vou atualizar vocês sobre as plantinhas também que a gente fez. Já tem alguns dias, algumas plantações. Eu vou estar mostrando para vocês. Essa aqui foi uma muda que eu ganhei, ela já estava, inclusive estávamos perdendo ela, como ela ficou bem bonita. Olha só a plantação do coentro e da cebolinha, elas estão enormes. Daqui a alguns dias já vamos poder utilizar no nosso tempero. Nossa primeira comida com eles, a gente vai postar, viu, para vocês acompanhar todo o processo. Aqui o pé de pitanga tá muito bonito, as folhas brilhantes, bem verde. Não vejo a hora de colher as pitangas. Nossos pés de tomates, logo a gente vai transferir para vasos maiores. E uma atualização sobre o umidificador, viu, pessoal? Muito bom. Na verdade, eu estou utilizando mais como difusor do que umidificador, porque eu coloquei na sala, porque o ambiente fica muito cheiroso. Vamos fazer um balão. A gente precisa de papelão cortados nesse formato, na mesma medida, 8 pedaços. Precisa de tecido. A gente pegou esse tecido vermelhinho e esse amarelo. Precisa de algumas fitinhas e também de algo para decorar, tipo esse biquinho aqui. Cola e tesoura. E agora vamos lá para os próximos passos, que é colar esse tecido aqui no papelão, para poder montar o balão. Pronto, depois de cortar os pedaços de tecidos para encapar os papelões,
Thaís está fazendo esse trabalho de colar todos os pedaços de tecidos nos papelões. Agora, com as 4 partes amarelas e as 4 partes vermelhas, a gente vai formar o balão alternando os lados. Vai colar na lateral, dessa forma aqui, ó. Colando. Outro pro lado e outro pro outro. Dessa forma. Olha só como ele tá ficando já, criando a forma já de balão. E aqui a chuva continua, mas vamos lá, olha só o resultado do balão. Que lindo que ficou. Eu me surpreendi. Nem eu mesma achei que ia ficar tão bonito, mas ficou muito bonito, pessoal. É muito fácil de fazer, você economiza, a gente não gasta, foi tudo coisas que já tínhamos em casa e a gente resolveu criar e ficou assim. Muito bonito. Esse aqui é o hobby que não sai de perto. Todo momento ele fica acompanhando a gente. Então, para vocês que assistiram, obrigada. Não esquece de compartilhar, curtir e comentar para sentir.